Em nome do presidente Temer, nós já demandamos ao Congresso a votação da urgência, em regime de urgência, do projeto que reformula a educação de nível médio no Brasil. E nós entendemos que, se porventura a pauta do parlamento estiver bloqueada por número excessivo de medidas provisórias com relação a outros temas, o presidente da República poderá até editar uma medida provisória para atender à urgência da necessidade das modificações na educação de nível médio no Brasil.